seja muito bem-vindo. Estamos começando mais um programa Entrevista da Hora. De antemão, grato pela sua audiência. No programa de hoje nós vamos falar sobre vida, né? Sobre o princípio da vida, né? O que seria da vida sem sangue, né? Impossível, né? E nós estamos hoje aqui recebendo a diretora do MT Hemocentro, Giancarla Zanella. Ela vai contar um pouquinho pra gente sobre o novo sistema de doação de sangue. Vivemos um momento de pandemia, muita gente receosa, né, de ir ao hemocentro, mesmo aqueles que já são doadores, às vezes se perguntam se é seguro ou não. E aí a gente está recebendo aqui a Giancarla para contar um pouquinho desse processo, dos novos passos, da modernização que está sendo feita, pensando na segurança do cidadão e na qualidade de vida de todos. Giancarla, muito bem-vinda, grato pela presença. Obrigada pelo convite. Bom, durante a pandemia, eu imagino, diminuiu o ritmo de doações? Diminuiu, no ano de 2020, diminuiu em 37% o número de doadores relacionados a 2019. Já neste ano, também tivemos um impacto muito grande, como houve um aumento significativo do número de casos em janeiro, fevereiro e março, houve uma diminuição ainda maior desse número de doadores, impactando de forma negativa para nós, né? Porque temos que atender todo o estado do Mato Grosso. Ou seja, ano passado nós tivemos 37% e este ano o impacto ainda foi maior do que esse impacto do ano passado. Exatamente. Se fizesse uma comparação bianual, 2021 com 2019, o impacto seria? O impacto seria provavelmente uns 46%, 47%, assim, da diminuição do número de pessoas procurando fazer a doação de sangue. E qual que é a situação real hoje do estoque do Hemocentro? Como é que tá? O nosso estoque hoje, através desse novo sistema de agendamento, as pessoas mesmo vão poder acompanhar, né, e verificar se está crítico ao tipo sanguíneo O positivo. Está crítico, eu já sei que está crítico, então nós estamos precisando do tipo sanguíneo O positivo, o O negativo, o B negativo, o A negativo. Nós estamos com estoque estável hoje, somente do AB positivo e do B positivo, todos, e o A positivo. Os outros todos nós estamos com estoque crítico. O que significa crítico? Significa que ele está abaixo daquilo que nós temos que ter em estoque para garantir essa cobertura hemoterápica do estado. Ou seja, a gente está precisando de praticamente quase todos os tipos sanguíneos, né? E como é que vai funcionar esse sistema novo? Porque hoje ainda a pessoa pode agendar, está trabalhando por agendamento, ou seja, tem um atendimento de 5 pessoas por hora? É 5 pessoas a cada 30 minutos. A cada, então, 30 minutos. São 10 pessoas por hora, justamente para manter esse distanciamento social. Dá uma segurança para a pessoa que vai fazer a doação de sangue, para esse doador de sangue, e uma segurança também para o servidor que ali está desempenhando seu trabalho. Tá, hoje nós estamos vivendo duas possibilidades de agendamento. Quer dizer, eu posso fazer um agendamento via WhatsApp, que a gente vai colocar aí na tela, isso já vinha acontecendo, né? E também um agendamento agora por um aplicativo, é isso? É isso. Então, nós temos um novo sistema agora que a pessoa pode, de qualquer do tablet, celular, notebook, computador, pode estar acessando, né? E fazendo o seu agendamento, fazendo o seu cadastro, agendando o horário, vai verificar quais são os horários que tem, a data e os horários que tem, e ali vai fazer seu agendamento conforme a sua agenda pessoal. O link é este, mthemocentro.saude.mt.gov.br. Aí eu tenho acesso ao aplicativo. Você tem acesso e aí você pode fazer seu cadastro normal. Na primeira vez que vai fazer o cadastro, vai colocar todos os dados, CPF, enfim, todos os dados necessários. A segunda vez que for fazer novamente, agendar pelo sistema, não vai precisar, só coloca o CPF, automaticamente já vai tá todo preenchido esse cadastro. Você acha que ainda persistem? Por que as pessoas resistem às vezes a doar sangue? Ainda são mitos e fake news? Quer dizer, qual
que é o que a gente precisa vencer, né, para que as pessoas realmente exerçam, façam essa boa ação? Então, existem muitos mitos, sim, tem aquela coisa que falam, ah, doar sangue emagrece, ah, doar sangue engorda, não acontece isso, engrossa o sangue, afina o sangue. Então, são vários mitos. Se doa uma vez, fica obrigado a doar para o resto da vida? O resto da vida, não. Se você doar uma vez e não se sentiu bem, não quer mais fazer a doação, ou de repente muda para uma localidade que não tenha uma unidade de coleta, você não vai engrossar, não vai acontecer nada. Simplesmente, as pessoas também, eu creio que hoje em dia, pelo ritmo muito moderno, tudo muito rápido, tudo muito corrido, as pessoas pegam e deixam de fazer esse ato voluntário. É uma questão assim, eu sempre falo para as pessoas, se você pensa, vou doar sangue, pega e vá. Não deixe para amanhã, porque senão você vai acabar esquecendo, vai deixando de lado, e é tão importante, tão fundamental para salvar a vida das pessoas em todo o estado, em todo mundo, né? Vai ser engolido pela rotina e não vai fazer. Exatamente, vai ser engolido pela rotina e não vai fazer a doação. E quem que pode doar sangue? Todas as pessoas que estiverem bem de saúde. Agora as pessoas estão perguntando muito com relação à Covid, né? Todas as pessoas que tiveram Covid, aquela Covid leve, depois de 30 dias de não ter mais nenhum sintoma, estar realmente bem de saúde, pode fazer a doação de sangue. As vacinas, né? Agora nós estamos com 3 tipos de vacina. Temos a vacina da Coronavac, que é do Butantan, né? Essa vacina te dá uma inaptidão de 48 horas para fazer a doação. Você toma a vacina, aguarda 48 horas e aí pode fazer a doação de sangue normalmente. A vacina da Pfizer, né, que está chegando agora no estado, e a vacina da AstraZeneca, a inaptidão, o período é de 7 dias. Então, a pessoa fez a vacina, aguarda 7 dias e aí depois pode fazer a doação. É importante, a gente orienta, que as pessoas levem né, o comprovante, o cartão de vacinação, porque daí fica fácil de nós sabermos realmente qual o tipo de vacina que as pessoas estão tomando, devido a ter vários tipos aqui no Brasil, né? Existe o critério de peso também? Existem os critérios de peso. Peso é o mínimo é 50 quilos. A pessoa deve ter dormido bem na noite anterior. Nunca vai doar sangue sem se alimentar. Sempre deve ir alimentado. Então, toma seu café da manhã e vai fazer a doação de sangue. Se for após o almoço, tem que aguardar 2 horas. E, obviamente, não fazer um aporte alimentar muito calórico. Por exemplo, não pode comer uma feijoada ou uma churrascada e fazer a doação de sangue. Então, comer uma comida mais leve na hora do almoço e aí fazer a doação após 2 horas de ter se alimentado. Eu tive uma experiência na doação que eu fui fazer uma vez que eu tinha comido uma feijoada um dia antes. E no dia seguinte eu fui doar e aí me chamou e falou, ó, seguinte, tem muita gordura no seu sangue. Me senti, foi, puxa, mas que, né? Um dia depois ainda tinha gordura. É interessante isso, porque o que, que a gordura em si vai influenciar, né? Às vezes a pessoa, mas então se eu tenho triglicerídeos altos eu não posso fazer doação? Pode fazer doação. Mas o que, que influencia o fato de você ainda ter muita gordura no sangue? A gente não consegue fazer os exames com precisão. Então, a lipidemia que a gente fala, né? Quando tem muita gordura no sangue, os exames não conseguem ser realizados. Não são conclusivos, não, né? Não são conclusivos e aí, infelizmente, não dá para ser utilizada a bolsa de sangue, né? E como começou essa sua história com... Então, em 2003, eu mudei aqui, eu vim do sul para o estado do Mato Grosso, fui morar no município de Aripuanã e o meu primeiro emprego foi numa agência transfusional. E aí, lá, é um município pequeno, enfim, trabalhando, fazendo uma bolsa, né, as provas pré-transfusionais, fui levar a bolsa até o paciente lá e auxiliar a enfermeira que ia colocar a funcionar a veia do paciente e administrar a bolsa. E aí, a pessoa estava pálida, pálida, pálida. E aí eu vi, momento em que funcionou e começou o sangue entrar, eu vi a pele da pessoa começar a tomar cor rosada. Então, aquilo me emocionou de uma forma. E eu falei assim, gente, é isso que eu quero fazer o resto da minha vida. Porque é muito lindo, é vida. Então, as pessoas que fazem essa doação de sangue realmente estão doando vida. E
veja só, com uma bolsa de sangue você pode auxiliar a salvar 4 vidas, não somente uma, porque nós fazemos 4 hemocomponentes, que é o concentrado de hemácias, plaquetas, o plasma e o crioprecipitado. São 4 hemocomponentes que estão dentro da bolsa de sangue que é coletada. É, bom, e como se isso já não fosse motivo suficiente, né? O doador ainda tem benefícios, né? Sim, tem alguns benefícios, né, que algumas leis aqui estaduais, outras até federais, né, proporcionam ao doador. Por exemplo, concursos públicos, né? Quem são aquelas pessoas que são doadores regulares de sangue, que fazem no mínimo 3 doações de sangue ao ano, essas pessoas, elas podem ser isentas de pagar a taxa de inscrição para o concurso público. As pessoas também para eventos, festas, shows, teatro, cinema, elas têm 50%, né, de desconto. Também existem preferência em fila, né? Fila de banco, em algumas filas de supermercado também, né? Os doadores têm essa preferência. Então, assim, são várias as vantagens, né? Eu trabalho, meu patrão não deixa eu sair. Você, quando faz a doação de sangue, pelo menos uma vez ao ano, você pode levar o atestado de doação e não vai ser descontado do seu salário, porque isso está previsto em lei. E isso é uma folga não no dia que você doou, mas qualquer dia, é isso? Como que é? Normalmente é no dia que fez a doação, porque assim, a doação, em alguns casos, algumas pessoas, às vezes sentem algum mal-estar, uma tontura, alguma coisa, enfim. São vários os tipos de doação, várias as pessoas que vão doar, então cada um tem sente uma forma. Agora, quando você pega e faz a doação, você tem direito naquele dia de ficar em repouso, até porque, por exemplo, se eu sou bombeiro, né, ou policial militar, o meu trabalho é de risco, então eu não posso me expor a esse risco. Vamos supor que eu seja motoboy, eu fazer uma doação de sangue, sair, né, trabalhar e correr todo esse trânsito que é em Cuiabá ou Várzea Grande, então pode acontecer da pessoa ter algum acidente. Ter então, um reflexo mais lento, uma pressão baixa, exatamente. Alguma coisa nesse então, sentido. A gente tem que prevenir isso e por isso que a gente fala que dá esse atestado de doação para que naquele dia a pessoa não exerceu sua atividade laboral. E qual que é o funcionamento do Hemocentro? Nós funcionamos todos de segunda a sexta-feira, das 7h30 até as 17h30. Não fechamos no horário de almoço. E também temos lá dentro do Hemocentro, já fazendo uma propaganda mais, além da doação de sangue, nós temos também o cadastro no Redome, cadastro medula óssea, né, que é super importante. O Hemocentro é o único local onde se faz esse cadastro. São todos os hemocentros do Brasil que fazem, somente os hemocentros. Então, é um trabalho bastante importante. E também dentro do Hemocentro nós temos o quê? O nosso ambulatório, porque nós tratamos doenças hematológicas. São aqueles pacientes que têm anemia falciforme, têm hemofilias, talassemias, aplasia de medula, são doenças ligadas ao sangue ou à coagulação sanguínea, que são tratados por nossa equipe totalmente especializada, enfim, na parte de hemoterapia e hematologia. O Hemocentro fica ali na 13 de junho. 13 de junho, 1055, Centro-Sul. Bom, eu queria lembrar aqui o site, né, para você acessar o aplicativo, é www.mthemocentro.saude.mt.gov.br. Eu acho que a gente pode fornecer o WhatsApp também, já que ainda está em funcionamento nesse período de transição, né, para você que queira agendar e ir lá fazer a sua doação de sangue, é 65 984330624. Ricardo, eu estou à disposição, assim, para as considerações finais, alguma coisa que porventura eu não tenha perguntado, você acha importante falar? Então,
o que nós precisamos, precisa ser muito reforçado na importância da doação de sangue, esse doador ser um doador fidelizado. O que, que é um doador fidelizado? É aquele doador que vai, no mínimo, duas vezes ao ano fazer a doação de sangue no hemocentro. Os homens podem fazer até 4 doações no ano. As mulheres podem fazer até três doações ao ano. As mulheres podem doar de 3 em 3 meses e os homens de 2 em 2 meses. Então, é fundamental nós termos um grande número de pessoas fidelizadas, porque aí não vai haver a probabilidade de nós não termos o estoque necessário para atender as demandas de todo o estado. Nós temos nossas unidades também no interior do estado, são 14 municípios que têm unidades de coleta e transfusão que atendem a região, tipo como Sinop, Primavera, Juara, Juína, Água Boa e os outros municípios, né, Rondonópolis, tem unidades ligadas ao hemocentro que fazem essa coleta e atendem aquela região. Então é importante que não só aqui em Cuiabá as pessoas busquem o banco de sangue, mas também no interior de estado procurem fazer essa doação que é tão fundamental e auxilia a salvar tantas vidas em todo o estado. Esse agendamento que vocês estão fazendo aqui em Cuiabá, mas as outras unidades também é possível agendar? A princípio vai ficar aqui, porque como começou agora, nós estamos em período de teste e aperfeiçoando. Futuramente todas as unidades terão acesso, né? Porque foi um programa que foi desenvolvido ali pelo pessoal da informática da SES, né? O pessoal que trabalha na informatização ali na SES, que desenvolveu e vai estar disponibilizando depois para todas as unidades de coleta do interior do estado. Esse WhatsApp é Cuiabá? Esse WhatsApp é exclusivo de Cuiabá. Por enquanto também o sistema somente está em Cuiabá, futuramente vai estar nos outros municípios, mas todos os municípios, todas as unidades de coleta, desde 2020, março de 2020, estão trabalhando na forma de agendamento, justamente em função da pandemia, que complicou bastante o nosso trabalho, o trabalho de todo mundo, na realidade. E a pessoa pode acessar, de repente, o site da Secretaria de Estado de Saúde e buscar esses contatos também. Exatamente. Dos hemocentros da sua região para poder se informar e agendar e fazer esse trabalho, porque realmente uma perda de 40% do que já não era um nível ideal. Exatamente, nunca, né? Nunca é o nível ideal. Não era um nível ideal, então a gente realmente precisa desse compromisso, dessa responsabilidade, né? Precisamos e precisamos muito, porque as pessoas até perguntam muito para nós, diminuiu a quantidade de doadores. Diminui também a procura do sangue? Na realidade, não diminui. Porque tudo bem, não tivemos muitas cirurgias eletivas, teve momentos que não houve cirurgias eletivas, mas os acidentes continuaram acontecendo. As pessoas que têm doenças, né, que necessitam de transfusão sanguínea e continuam doentes e continuam necessitando das transfusões. E hoje, assim, em alguns casos, há necessidade de transfusão sanguínea para os pacientes que estão hospitalizados com coronavírus. Porque é uma doença trombótica. Exato. Né? Então, em alguns casos, há essa necessidade. Então, não diminuiu, na realidade, a quantidade de demanda de procura de hemocomponentes ali no hemocentro. Bom, Giancarla, muito obrigado, né, pela presença, pelo trabalho. Eu que agradeço, é sempre um prazer estar aqui para estar falando de uma coisa tão importante, né, que é vida. Na realidade, quando nós falamos de doação de sangue, doação de medula, nós estamos falando realmente de doar vida. E não tem preço, não há valor que pague, né, mensurável, que pague o fato de você ir lá fazer sua doação e nos auxiliar a salvar vidas. Sim, e tá assim, seguro, organizado, você pode fazer seu agendamento, são 5 pessoas a cada meia hora, não está gerando aglomeração nenhuma, você vai de máscara, lógico, tudo higienizado, com estéril, para você poder fazer a sua doação e ajudar as pessoas, né? Salvar vidas, esse é o objetivo, né? Você, grato a você pela sua audiência, você que sabe que a TV Assembleia é uma TV pública, sem fins lucrativos, que a gente faz aqui, ele vai informação de qualidade, que pode fazer diferença no seu dia a dia. Esse programa você vê ao meio-dia, às 5 da tarde, 9:30 da noite, também no YouTube, youtube.com/TV Assembleia MT.
Fique com Deus e até a próxima.